Quem passa pela rua 1 do bairro Bela Vista observa um trecho cheio de material reciclável. As pilhas de sacos contendo ferro, papelão e plástico deixa moradores inconformados. Conheça essa história. As idosas Senhorinha, Evangelina e Francelina são moradoras da rua 1 do bairro Bela Vista. Elas estão reclamando da atitude deste homem de 50 anos. João e Maria Luzinete são catadores de material reciclável. Eles limpam a cidade recolhendo ferro e papelão. Porém, tudo que é recolhido é depositado no meio da rua, o que incomoda os moradores. Daí joga essas coisadas tudo para a porta. E esse lixo que eles tragam, eu falo lixo, né? Traga para mim desse tanto de coisa e... Fica aí, todo mundo reclama, né? Porque fica muito feio, o povo trata aqui a rua do lixão. Porque tem vezes que é um mau cheiro que o povo só falta não aguentar. Quem passa aqui, tudo sai reclamando. E é muito... E a prova tá aí, vocês estão vendo, né? Como que tá. E é muita incomodação. E tudo, é jogando coisa na rua, é sujeira, é tudo quanto vai jogando na rua. A gente limpa e suja as portas dos vizinhos, só vê tudo aí. E não quer que reclame. Incomoda demais. Elas também reclamam do mau cheiro. Quando chove, no seco ainda vai. Mas quando chove, uma catinga, que ninguém não pode sentar ali naquela calçada. E junta o mosqueiro, parece que as moscas vão ligar para lá, que faz nojo. Não tem quem resiste. E a catinga, e não quer que a gente fala e... E está desse jeito. Não quer que fale. Tá bom. Vamos conversar com o casal que amontoa papelão, plástico e ferro na porta da casa. Ele se defende, alegando que não tem lugar para deixar. Moço, mas eu não posso parar com esse material. Então eles dão um jeito de arrumar um lote onde eu poder colocar. Porque eu já fui lá já avisei para ele, eu tenho que arrumar um lote para poder colocar. Certo não é, mas eu vou ficar sem trabalhar. Eu ficar sem trabalhar, tem que dar um jeito para colocar. Um lote para colocar. E ainda ressalta que faz isso para sobreviver. Como é que eu vou ficar sem trabalhar, amor? Januara tem serviço? Não tem serviço. A mulher dele concorda com a reclamação dos moradores. Ah, eu concordo, né, com a reclamação deles, porque é uma coisa muito coisada, porque incomoda muito a rua mesmo, na verdade, mas... A gente ajunta aqui, por acaso, a gente ajunta, aí a gente põe nas gordas, embala tudo. Depois que a gente acaba de embalar tudo, a gente varre, né? Põe na carroça e vai jogar fora. Os lixos que fica, a gente joga fora. Inclusive, né? Dona Senhorinha mesmo. O que os moradores esperam é que esse problema seja resolvido o quanto antes. A gente queria que saísse, tirasse esse trem daí. Esse caçaço outro lugar. Essa rua aqui é meio que porco. Meio que tá morando um bocado de porco. Tá, não estão vendo aí como é que tá? Tá nojo, tá uma porqueira. Tá ruim demais. Encaminhamos o caso para a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, que garantiu oferecer toda a assistência à família e ainda a solução para encontrar um local apropriado para o material reciclável. A Vigilância Sanitária também fará uma averiguação detalhada desta situação.